Gabriel, eu sou das 50 cilindradas e tô aqui nesse evento top. É muito importante, porque é um esporte que precisa de muita ajuda para a gente realizar o tamanho que está vendo aqui. E é importante, e graças a Deus, o prefeito Rogério Teófilo abraçou o Viva Motocross desde a edição do ano passado. E eu tenho certeza que ele não vai deixar a gente na mão. É isso aí? Então, eu conto, agradeço muito a ele. Obrigado, prefeito, mais uma vez, pela parceria, pela ajuda. E estamos contando com a sua ajuda para 2019, porque hoje nós já vamos lançar a data para 2019. Primeiro, parabenizar o Ricardo. Isso já é um evento nacional, né? A participação aqui de pessoas de estrangeiro, de outro país, de outras regiões do Brasil. E a gente está vendo aqui um esporte radical, mas um esporte que agrega valor ao turismo do esporte, os hotéis lotados, e a prefeitura é parceira nesse processo, porque isso é, o esporte é vida, e motocross, através do Ricardo, simboliza essa Arapiraca que a gente quer, Arapiraca vencedora. Vários anos aí o Ricardo vem lutando para ter essas etapas do Campeonato Alagoano, né? Ele que vem sempre, cada ano melhorando com a ajuda dos políticos aí, nosso prefeito que sempre abre as mãos e diz, vamos fazer e vamos se unir. Então a gente sempre é uma turma unida, sabe? A gente vive no mundo do motocross, eu já tenho 25 anos nesse mundo e tenho visto que evoluiu, né? Evoluiu bastante. Arapiraca é uma das cidades privilegiadas por ter essas etapas. Uma das melhores etapas do estado hoje é Arapiraca. Pronto, eu sempre estou bem agradecido de vir aqui a esta terra, porque já desde a primeira edição é que estou convidado aqui a este Viva Motocross. E pronto, sempre estou bem acolhido na melhor equipa do Nordeste, aos melhores eventos, um dos melhores patrocinadores automotos, e o público sempre apoiar o motocross como deve ser. Se não fosse por o público, o motocross quase não existia. Então sempre é bom todo o apoio de todo o mundo.